up, baby, stay up all night. Passamos dias em que o meu coração era um coração jovem feliz. Nunca aconteceu nada de bom nessa casa. Você é meu brother, cara. Essa rua é boa. A gente precisa de uma TV. Você só viu aquele povo umas duas vezes. Quer que eu durmo com você? Não, não é a crise do meio, Nath. Uma xixi. Mano, vamos só tentar. A gente tá junto, certo? Espero que sim. O veterinário vai saber o que fazer. Cobra na Geladeira é um texto escrito no ano 2000, exatamente no ano 2000, pelo Brad Fraser, que é um autor canadense, que surgiu no cenário da dramaturgia, da nova dramaturgia, em finais da década de 80. Mas especificamente em 1989, quando ele escreveu uma obra chamada Restos Humanos Não Identificados e a Verdadeira Natureza do Amor. Apesar desse título gigantesco, ela ficou mais conhecida com o título de Amor e Restos Humanos, porque ela foi vertida para o cinema pelo Denis Arcand, um cineasta também canadense, e ela fez um tremendo sucesso. Ele, na sequência, escreveu uma outra peça muito incrível chamada Pop Super-Homem, que foi uma peça que eu traduzi, produzi e interpretei. Eu aprendi a colocar o projeto no livro, formatar, levar as pastinhas na Funarte, mandar para a TV, fazer planilha de fazer planilha de anúncio, tive a obra de abrir, fiz tudo sozinho. Teve aprovação e tudo, mas não teve captação. Coloca um retrato dessa geração na obra dele e faz formalmente um teatro muito próximo ao do cinema, onde tudo é muito cortado, tudo é muito rápido, tudo é muito ágil. Uma peça do ano 2000. Os personagens de Cobra na Geladeira são todos limítrofes. É cada um se virando como pode dentro desse histórico terrível que cada um deles carrega. Mas ele mostra de uma maneira cômica tudo isso. Mudou de novo a cor do cabelo? É. Ficou legal? É. Não parece vômito. Obrigado. Obrigado. Não parece vômito. Obrigado. Tá melhor que antes. Uma peça que você vai se perguntar, putz, será que eu sou aquilo? Será que eu tô fazendo aquilo também? Não tem como você não parar pra pensar. E eu? Ela revive e desaparece na casa. E forças sobrenaturais são desencadeadas. Quase que uma metáfora aos instintos humanos, aquilo que está represado, guardado, escondido, trancado. Da mesma maneira que essa cobra se solta dessa prisão, esses personagens começam a dar vazão a esses instintos. Essas passam num casarão onde as pessoas não têm uma relação familiar, uma relação sanguínea. E essa casa também como um personagem, essa casa que sente a presença de um outro clã, não material, sabe? Mas um universo paralelo, é quase um universo paralelo. São personagens extremamente urbanos, carentes, por dizer assim, mas que talvez não tenham essa consciência da sua própria carência e da sua própria solidão. Eles não têm tempo para refletir a respeito. Eles agem. Eles desesperadamente agem.